Murphy Brown, a repórter. Programa da Manhã. One thing I want you to do, especially for me. Uma distribuição Warner Brothers Televisão. Versão brasileira Herbert Richards. Oi, gente. Eu tenho um comunicado a fazer. Faz hoje 200 dias que eu não fumo. 200 dias. Muito bom, hein, Frank? Aposto como você pensou que eu não ia conseguir, seu velho cético. Tá bom, todo mundo de volta ao trabalho. Vamos ter um bolo mais tarde. Oi, Jim. Adivinha? Já sei, Murphy. Todo mundo sabe. 200 dias. Ontem você nos disse que eram 199. Ora, parece que há uma semana eram 193 dias. O que eu estou tentando dizer, Murphy, é que, apesar de gostarmos de você e nós gostamos, queremos saber se isso vai durar para sempre. Jim, quando foi a última vez que fez sexo? Adeus, está visível. A Doris e eu, nós estamos com um probleminha no casamento. Nós não estamos conseguindo entrar em sintonia um com o outro ultimamente. Talvez você precise de romance na sua vida, sabe? Flores, velas, um hotel com piscina. É verdade. Depois de 25 anos, a gente começa a se descuidar com as coisas. E já que o programa desta semana está pronto, eu acho que é uma boa hora para planejar alguma coisa. É isso aí. Bom dia, gente. Acho que essa é uma das melhores segundas-feiras que eu já tive. Parece que vamos ter um longo período de descanso pela frente. A propósito, alguém já deu uma olhada na sinopse da minissérie que entra no ar no nosso horário esta semana? Está falando de Poder e Paixão? Isso não passa de um lixo açucarado e sem conteúdo que invade as televisões, destruindo a nossa inteligência até o nível cerebral deste país ficar do tamanho de uma noz moscada. Eu acho que ele não vê mulher há muito tempo. Oi, eu sou Murphy Brown. Bem-vindo à minha mesa. Sim, senhora, eu sei. Eu sou Edward Pressman. É um prazer conhecê-lo. Alguém já lhe disse que você lembra uma pessoa? Ah, sim, senhora, já disseram sim. Muita gente diz que eu pareço Roy Orbison. Murphy. Oi, Miles Schieberberg, produtor executivo da FY. Edgar Pressman, prazer conhecê-lo. Acho que você disse que era Edward Pressman. Ah, e sou. Edward Edgar Pressman. Com licença, eu tenho que despachar uma coisa. Sabe quem é que ele me faz lembrar? Um Jay Leno mais velho, não acha? Ô, Murphy. Eu só passei aqui para lhe perguntar uma coisa. Na verdade, eu vim para fazer uma proposta interessante. Conhece o programa Mais um Dia América? O noticiário matutino que foi assumido pela...